Pedro Som no Notícias da Manhã. Pois ontem tivemos mais uma sessão da Câmara Municipal de Jeremoabo. Assuntos dominantes: a água, iluminação pública e saúde. Os grandes temas e problemas da população devem ser discutidos sem paixões contra ou a favor, mas com o espírito de encontrar soluções. Aliás, nesse sentido, eu quero destacar a postura da vereadora Albertina ontem. Ela tocou num ponto que já existe muitos comentários negativos e conclamou o pessoal responsável da área a efetuar uma limpeza do mato da cidade. Disse ela textualmente, abre aspas: "Olhe para a cidade, hoje andando pelas ruas, a quantidade de mato". E ela termina dizendo: "Precisamos de um mutirão para limpar nossa cidade". E faz um apelo, o pessoal é, é, da limpeza pública, é, que realmente faça esse mutirão para limpar a cidade. Achei uma bonita atitude, né? Atitude, atitude corajosa. Quem está me ouvindo aqui de, de, de longe, tem gente que até no exterior está nos ouvindo aí, né? Em Portugal. Abraço para vocês de Portugal. Abraço para vocês da Espanha, né? Que está no, no, nos ouvindo sempre, né? Para quem não, não conhece, a Albertina é esposa do prefeito municipal e é vereadora. Por isso que eu achei uma bonita atitude e corajosa. E este reconhecimento feito por ela não a deixa mais pequena, não, viu? muito pelo contrário, a torna mais forte. Reconhecer o problema é com certeza encontrar a solução mais rápida. E o que a gente vê é que quando é vereador de situação, então eu não vejo problema. Os problemas existem, porque na época de Dom Pedro II também existia, então é, é tem que continuar assim. Né? Isso é uma coisa que a gente ouve muito. Né? Não, mas no passado sempre foi, inclusive ontem na sessão, foi citado algumas vezes, mas sempre foi assim. Vem não sei de quantos anos. Jeremaba é de 1831, né? Então, é, 192 anos, né? Então, mas há 192 anos que é assim, a gente vai. Morrer assim, não é? Vai ficar assim a vida toda, né? Então, este reconhecimento não a deixa mais pequeno. Então, reconhecer isso é encontrar a solução. A água, por exemplo, que foi um dos grandes assuntos dominantes, não é nenhuma novidade. Já tem algum tempo que as reclamações são generalizadas com relação ao abastecimento de água em Jeremoabo. Todos os dias aqui na rádio. É, seja manhã seja meio dia a gente recebe reclamações de que realmente está é, faltando água ali está faltando água aqui às vezes chegam as pessoas a fazerem apelos patéticos né de, de pelo amor de Deus nos acuda está faltando água faça alguma coisa por nós né então as reclamações são variadas poços quebrados há muito tempo né tem poço quebrado aí há dois anos Falta de abastecimento com carros-pipas, né, prioridades por questões políticas. Eu não vi nenhum vereador tocar nisso, né? Mas a gente tem recebido reclamação assim. Dizendo: olha, é, botaram água na comunidade tal, ou tem botado água na comunidade tal, é, meramente por alguns apadrinhados. Bem, isso é o que a gente ouve falar. Eu não tenho cátedra para testar se é verdade ou não que a é gestão. É, se defende, o programa está aberto para dizer não é assim, tudo bem, mas é o que a gente tem recebido. E água, minha gente, é imprescindível para a vida humana, né? Dói no coração ver as pessoas pedindo, até, pelo amor de Deus, um pouco de água. Na Câmara, como sempre, a argumentação, a defesa e o ataque depende muito de que lado da bancada está o vereador, situação ou oposição. Para os vereadores de situação. A situação da questão da água não é só a responsabilidade do prefeito, mas se deve unir as bancadas de deputados votados aqui, governo municipal e federal. Né? O vereador Zé Miúdo, textualmente, chegou a indicar a responsabilidade editista, líder político da oposição, como um, um dos eh, responsáveis para essa solução. Né? Claro que os vereadores de oposição contestam. Essa divisão de responsabilidade, chegam a apontar sim o gestor como responsável direto. O vereador Antônio Chaves, por exemplo, chegou a comentar que quem recebe os recursos é o gestor e, por isso, sua responsabilidade direta. Tudo que a gente está aqui transmitindo ou retransmitindo está no YouTube da Câmara gravado e os senhores podem atestar lá a sessão de ontem. O vereador Neguinho, inclusive, lembrou dos carros pipas do exército que já não abastece mais, segundo ele, é, segundo o vereador Neguinho, por falta de informações da gestão, da gestão, inclusive quanto à questão do, de emergência pública, já que o município continua em emergência pública, é, mas não a, isso em função da, é, das secas, de chuvas e tal. Mas me parece que faltou essa informação. O vereador Jário defendeu o repasse da gestão dos postos para as comunidades e disse que é hora de união para encontro de soluções. Até, até acho esse chamamento interessante. É hora de união é realmente para encontro de soluções, mas ninguém pode tirar o um mico do seu ombro para botar no mico do outro. Essa que é a questão, né? Cada um com seu mico, cada um com sua responsabilidade. E não foi assim, quando era diferente, né? quando era o contrário. Né? É, Antônio Chaves foi um dos que mais trabalharam com, com água aqui no município, na gestão dele, o tempo que ele ficou ali à frente. E mesmo assim, era um bombardeio é, violento com relação a essa questão da água. Então, volta a dizer: a questão da água é imprescindível para a vida humana. Aqui no programa, por exemplo, já mostramos imagens da qualidade da água. Da água de consumo em alguns lugares, mandaram para nós aqui vídeos. Ó, olha a água que nós estamos consumindo. Ah, minha gente, aí dói no coração, né? É preciso resolvermos sim esse problema. Eu vi muita citação da Embasa, por exemplo, né? Mas não esqueço, né? a gente não pode esquecer, que a renovação da concessão foi feita há pouco tempo e sem muito questionamento. Fiquei besta com aquilo lá, né? Era tanta gente falando de embasa aqui, lá e tal. Vem a hora da, da, da renovação, da concessão e está aí. Continua a embasa levar, levar a nossa água. Nem os órgãos públicos têm água gratuita aqui em Jeremoabo. Ou pega a água é, é, dos nossos povoados para levar para outros municípios. Nada contra. Mas eu acho que dá também para dividir com o nosso município, né? E aí, renova a água, a concessão da embasa e pronto, né? Acabou. Então é isso. A questão da água precisa ser resolvida. Outro ponto muito tocado na, reu, na reunião foi a iluminação. Isso na sessão da Câmara de ontem. E a coisa está feia mesmo. Ou melhor, a coisa está escura mesmo. Né? Nossa cidade está escura realmente. Foram apontados vários locais que precisam urgentemente de troca de lâmpadas. Né? Então aí é, é a gestão verificar, ver se realmente. As Pessoas têm ligado também para a rádio, cobrando. Olha, aqui está escuro. Pelo amor de Deus, bota aqui. Teve ontem teve gente que mandou até um, um mapa do local onde está escuro ali na João Paulo II, né? Pedindo, pelo amor de Deus, para trocar de lâmpada, né? Bem, e finalmente a questão da saúde nunca sai também da ordem do dia. É, primeiro um aspecto positivo, a vereadora Albertina anunciou que o Brejinho está recebendo aí a caravana da saúde. Né? Muito bom. Mas as reclamações continuam quanto ao atendimento no hospital. Desde a questão da UTI móvel né? foi colocado muito pelo vereador Eric, até a recusa em atendimento a pessoas que chegaram, por exemplo, com o braço quebrado e não foi autorizado o raio-x, foi colocado aí pelo vereador Cacá de Sonso. <laughs> é, desculpem aí, também o vereador Bino colocou alguma coisa, né? É assim. Eu tô colocando o que ocorreu na sessão da Câmara de ontem, até porque as falas de vereadores têm fé pública. Vocês sabiam disso? Nós elegemos os vereadores para falar por nós, então eles têm fé pública atestada e dado por nós. Então o que eles têm, e antigamente era assim, você não tinha redes sociais, não tinha rádio transmitindo, ficava ali na ata é, as atas não apareciam para ler, só para eles mesmos, acabou, né? Agora não é público, minha gente. O que eu vi aqui, os senhores podem ver, não né? é só entrar toda terça-feira, ontem foi quinta, foi especial, 18 horas está a Rádio Airmab FM transmitindo, tal tá YouTube, sabe, da Câmara Municipal, está o Instagram da Câmara Municipal, só não vê quem não quer. Aí tem, aí tem uns que diz assim: ah, eu não vou assistir mais a sessão da Câmara, porque só tem no sei o que e tal. Minha gente é o que muitos querem é afastar para não ouvir o que está se falando lá, o que está se discutindo lá. Muito pelo contrário, a gente tem que ouvir mesmo, dar a nossa opinião, como estou fazendo agora, e a gente impor essa é a palavra, né? Impor a Câmara e os vereadores que discutam os nossos problemas com um olhar de solução mesmo. Né? Acho interessante o que se citou da água ontem. A, a, a alguns indicativos de busca de, de soluções, né? é, é importante isso, né? é Reconhecer o problema, sabe, é o primeiro caminho para a gente encontrar soluções. É esse aqui é, é o tópico. Então todas essas questões foram levantadas ontem e a gente deixa o programa à disposição para eventuais esclarecimentos da gestão. Bem, nosso provérbio é como eu disse repetimos hoje que ontem a gente não, não deu tempo foi diz-me com quem tu andas que eu te direi quem tu és né fala de nossas amizades né do povo que a gente vive dos lugar, dos lugares que a gente é, anda e frequenta né é, é claro que você é, para você não vai estar em todos os lugares né porque sabe que tem lugar que às vezes não é condizente com a tua maneira de ser, a tua maneira de pensar, sabe, a tua maneira de, de, de viver a vida, né? É, de sabe assim, eu tenho uma, uma certa preocupação não por ser, por orgulho, por coisa, né? Mas a gente fala tanta coisa aqui, né? E a gente tem que ter muito cuidado para para saber assim, é, é uma vida mais policiada ainda, né? De nós aqui, é, eu, Luiz Carlos, é é, Adalberto, o próprio Júnior de Santinha, Reginaldo Alves, né? Então a gente tem uma responsabilidade muito grande de saber assim. As pessoas dizem, ah, peraí, às vezes não está em todo canto porque tem cantos que não cabem a gente, né? É, tem pessoas que a gente pode até encontrar, é, é, conversar rapidamente, saudar, porque faz parte da boa educação, mas um convívio mais perto e tal, né? É, pode demonstrar que realmente há muita afinidade na maneira de agir, na maneira de pensar daquela, daquela pessoa com que a gente anda constantemente, né? Então diz-me com quem tu andas que eu te direi quem tu és. É preciso a gente, sabe, estar tá constantemente pensando nisso até para não ser influenciado mesmo é, por tanta coisa é, é, negativa que aí tem, né? Imagine alguém que vai aparecer da rua para te oferecer uma droga ou assim de repente. Ah, oh, Pedro fuma aqui uma droga. Não vai, sabe que não tem espaço para isso, né? Mas quando você começa a amildar ali a relação, a conviver junto ali e tal, daqui a pouco, meu irmão, não tem jeito. A tua maneira de pensar é a maneira do outro. E volta a dizer isso: não é uma questão de orgulho, não. É uma questão de realmente a gente saber se comportar e saber selecionar. Por isso que o provérbio diz-me com quem tu andas, que eu te direi quem tu és. Meus amigos, esse foi o nosso Papo Aberto de hoje. Notícias...